Pegou meu dinheiro lá na minha base lá? Não, Pegou eu nem não, olhei Léo. lá. Assim, falta de aviso não foi, tá ligado? Léo sem dinheiro, que é isso aqui, Léo? Ô, Léo! Oi. Isso aqui tu sem dinheiro? Eu tô com 200. Não. Tá bom, o cara com 200 conto conseguiu fazer a maior tropa da minha vida. E aí, galera, beleza? Aqui é o hoje, pessoal, subindo mais um vídeo de guerrinha. Hoje todo mundo amigo. Peraí, Olha aí, ó, salve. todo mundo amigo aqui, ó. Eu tô construindo minha base aqui, né? Caraca. Ó, eu fiz uma coisa nova no jogo, tá, galera? Que você pode roubar o dinheiro do colega, beleza? É. Ah, não, Só pô. queria ver só. Olha isso Isso aí, Léo. parece uma boa Olha ideia. isso aí, Fala Léo. Olha isso toda a aí. Tu verdade. viu isso aí, Léo? Testar, pô. Não é querendo criar conflitos aqui, né? Mas a Amanda foi olhar o de Léo. Não, eu fui o que apareceu na minha frente primeiro, Eu tô aqui no meio, quietinho, pô. Léo é um amigo, né, pô? Tipo, Léo. Ô, Léo, já fizesse mal a alguém? Já. A Amanda podia testar fazendo como? Ô, Léo, vem aqui pegar meu dinheiro, ver se dá. Mas não, a Amanda foi lá e pegou tudo do cara. Eu gostei, ele já fez mal alguém? Já. Ele falou isso não, ele falou isso não, lá não faz não. Ah, é verdade, É, verdade. Léo é Mas meu amigo. nem dá pra pegar, né? Confundi. Confundi. Aqui a gente só espera e observa, né? Em algum momento vai ocorrer um negócio chato. Cara, ruim é isso. Eu sou a pessoa que faz negócio chato. Aí É, sobra pra mim. porque todo mundo é colega, só tu que é meio assim, tá Mano, ligado? mas se ficar colega, não tem jogo. Mas quem disse que é pra ter jogo? É pra ter amizade. Tu falou isso no começo do vídeo. É, pô, isso aqui pra mim podia ser Tocou o gap, hein? E pá, eu falei daqueles com outras Tycoon, palavras. tá ligado? Tycoon, quem farmar mais ganha e tal. Sim. Pô, é real Bem oficial, sério. Roblox assim, tá Mas podia ligado? ser, né? Mas Tycoon ia ser meio rápido, não? Não. Eu sou Não. bem competitivo, eu ia ficar aqui até de madrugada. Não, mas assim, tipo, a base monta rapidinho, não? Ah, mas eu fico estacando dinheiro. Mas, tipo, é só, tipo, sabe aqueles mapas de idol que chama? Que você fica aqui, tá ligado? E se pá, Não idol é conheço, K-pop, nunca né? ouvi falar disso. É, então, aquele mapa lá que você fica, sabe, só vai dormir, deixa o computador ligado, tá lá, 3 milhões de dinheiro. Pô, Essa base é, mano, tá interessante, boa, hein? hein? Dava pra dar ali. Caraca, João Madrugada, 4 horas menos servidor ligado! Pega ele! Eu em Erebod, saudades. Ô, oh, Dobraram Erebod, aqui, velho. cara. Tudo não dá certo por causa de um bode, velho. Dei Que a Amanda a matou, ideia. tá? Eu Dei matei? a ideia. Afogado, eu lembro. Amanda Amanda matou matou, legal. Amanda matou, a Amanda não lembra, né? Quem Matou sofre, legal. lembra, mano. Quem sofre, lembra. Que você não sofreu muito, não. Pronto, minha base tá pronta. E aí, galera? Agora é o Tycoon, né? Agora é só esperar o dinheiro vir É, legal. né? Tipo, dinheiro assim. Dinheiro Pô, legal. tá. Dinheiro legal. E aí, tipo, tá ligado? E eu Olha vi com alguém dinheiro. dropando aí alguma coisa, hein? Não dropei nada, não. É? E aí, velho? E aí? Tá todo mundo aqui se olhando, pegando dinheiro. Dinheiro legal. Dinheiro legal do nada, assim, né? Tipo, do nada, todo mundo Vai, João, pegando dinheiro. eu sei o que tu quer fazer, João. Eu Ô! Ele já mandou, já, cara. Não Já pode Que é ficar isso, numa amigo? Pera aí, base. vai devagar, mano, vai devagar. Já mandou, já, guys. Nossa senhora, é tanta partícula, tanta coisinha pra você. Meu Pior que o Minecraft Alvin já tá mandou na Amanda. O melhor é que eu não faço Mandou, já, ideia guys. nesse mapa aqui onde mandar. Não, Manda, mandou na Amanda não, eu tô na manda na tua base. base. Nunca nem fui na base da Amanda. É bom ir lá, viu, Alvin? Recomendar pra tu aí. Nunca nem fui Vale lá, a meu pena a mano. base. Ô, Alvin, tá jogando muito aqui, vai devagar, pô. Mandei um cara só. Tá, tô indo devagar, tô indo devagar. Pô, mano, valeu, mano. O trecho aqui é bem pequenininho, o espaço pra construção. Tipo, não tá mais pra Óbvio, construir tá nada. mandando muito cara ainda, mano. É. Tô. É foda que o homem vai de cabeça aí, né, velho? Ei, manda a minha aqui do outro lado! E a cabeça que ele vai não tem ombro, não. Caraca. Meu Deus! Quem mandou isso aqui do outro lado? Eu não mandei nada. Vermelho é. Calma. Não, não sei, na Tá verdade. vindo do outro lado! Eu não tenho orçamento pra essa briga desse lado, não, galera! Pô, guys. Oh, guys! Acontece, Mandarem né, João? duas frentes. Acontece. Mandarem duas frentes. Não? O cara tá mandando muita frente aqui, mano. Eu vou fazer diferente. Hoje eu não vou em João, não. Obrigado. Quem me atacar? Ah, então aí ficou a mesma coisa. Não mudou nada. É, mas eu não fui, né? Não mudou Não nada. muda nada, tudo igual. Pô, eu não sei onde mandar aqui. Tu clica na base da pessoa e pelo caminho que tu quer mandar, tá ligado? Que entra pelo Não, portal, você não tem entendeu? que clicar em lugar nenhum, tá ligado? Tem que ir na base da pessoa e dropar o item lá. Ah, tá. Porque eu tentei dropar na minha aqui. Mas Ele se isso aí não auto-atacando. pode clicar aí, Eu velho. Sou Manda aí aleatório, pelo né? portal, né?
Eu sou o meu próprio inimigo. Irmão, como é que... Rapaz, Alvin, tu mandou muita coisa já, mano. Não, mas eu não mando faz 6 meses. Não, mas a galera já... Tá ligado? Quanto tu mandou aquele dia lá? Tá, já eu mando mais um pouco. Não, manda não, manda não. Segura aí. Segura aí, pô. Segura aí. Segurando. Tem muito cara aqui, mano. É, deixa eu dizer. Isso! Mano do céu, eu perdi minha base inteira já! Ô, meu, segura aí, mano. Foca, manda aí! Acho que tu tá exagerando esse negócio de base inteira. Meu Deus do céu. Tem muito cara aqui, cara. É história? Tem muito cara aqui. É um teleporte? Teleporte não. Ué, tem teleporte isso no jogo, galera. Teleporte? Calma aí, guys. Vamos manter aqui nas coisas que existem no jogo. Pô. É, vamos manter o padrão aqui do gameplay ainda. Eu tô falando o que eu ouvi, sabe? Tipo, eu não sei. É uma outra... Alvinho, para aí, rapidão. Mano, eu não jogo nada aí faz 6 meses. Não faz não, e essa galera aqui? Ué, mas eu já tinha parado. Pico galera ali, tá ligado? Faz 6 meses. Ah, Amanda mandou aqui! Quê? Amanda. É o quê? Ó, Léo mandou aqui também! Eu mandei eu. Não, não, aqui, não! Defesa, eu não mandei nada não. Ô, pessoal, vocês acham que isso é legal? Ah, fizeram uma Lollapalooza na minha base, mano. Lollapalooza na sua base? Caraca, vai daqui eu ficar e ficar então? Vocês acham isso é legal, galera? Go. Caraca, Léo mandou 9, mais 18 tropas aqui já. Pô, João. Tem uma em base, mano. Teve um dia que tu me falou um negócio, tá ligado? Não lembro, não. Existem, João. Não, você não vai fazer isso, não. Existem dois tipos de problema, tá ligado? Beleza. Cara, eu não tenho como jogar mais nenhum. Isso aí é um bagulho chato. Mas ninguém foi atacado, né, mano? Olha isso aí, mano. Foi sim. Eu fui. Não foi? Eu tô sendo aqui agora? Eu já reconstruí minha base 5 vezes. É. Como é que faz reconstruir base, hein? Ah. Ó, me mandou mais aqui! Recolocando... Eu? Esses dois caras aqui é de onde? Eu? Ah, não, mas eles aí foram faz 6 meses. Quem é esse amarelo entrando aqui? Eu não fui. Amanda não, jogando não. Coisa em mim, bem fofinha. Ah. Tem somente 14 unidades. Ah, eu achei que o Alvinho que tava ali do meu lado, velho. Tem somente 14 unidades na minha base. Gente, vai acontecer um negócio chato aí. Ah, cara, já mataram, cara. Eita! Sim, como é isso, né, mano? Pode bater sempre agora? Eu achei que a regra era que não podia. Não, tem regra, pode bater, mano. Sempre pode bater. Ai, cara, nunca dura a minha base, mano. É sempre 2 minutinhos. Mas por que que tu começa esses problemas? Eu comecei só um cara, cara. Não tu era. Tu cria problema pra tua cabeça, João. Mano, eu só tinha mandado um cara, mano. Nem foi, tipo, muita gente assim. Mas é, sempre assim. Tipo, tu não mandar esse cara. Pô, mano, toda vez isso, mano. Eu sempre fui amigo, tá ligado? Agora aí, ó, sempre. Tá agora o meu tô indo em algum lugar aí, viu? Tá em alguém. Olha, as minhas começaram a sair da base aqui, tá ligado? Estão chegando ali nos territórios amandísticos. Ih, a Amanda tá atacando dois lados. A Amanda tá atacando dois lados. É, eles chegaram ali legal agora, viu? Rapaz, eu mandei algumas tropas do ali. Do outro lado, nossa senhora. E ela manda pro outro lado. Amanda, tem que mandar... Mandando, tem, tá tem que mandar o amarelo, o vermelho é do Alvinho, tem que mandar pela base do Alvinho. True. Tem que na base do Alvinho soltar ali, ó. Ixi, se pá, Amanda vai de arrasta. Não. Quem atacar primeiro o Alvinho... Ixi, Léo ganhou. Eu ganhei o quê, pô? Ganhou. Eu não tenho dinheiro, pô. Não tem dinheiro, né? Tu pegou meu dinheiro lá na minha base lá? Não, eu nem olhei lá. Assim, Léo... falta de aviso não foi, tá ligado? Léo sem dinheiro, que é isso aqui, Léo? Ô, Léo! Oi. Isso aqui tu sem dinheiro? Eu tô com 200. Não. Tá bom, o cara com 200 conto conseguiu fazer a maior tropa da minha vida. Mas aquela ali foi a que tava te atacando. Ah, foi geral, parar em volta. Algum canto aí. Ixi, a tropa da Amanda tá parando na tua base aqui, Vilão. Os pobres aqui. Tá avisando que eu sou brother. É. Rapaz, chegaram tudo na base da Amanda, hein, mano. Muito Ixi, mínimo. Chegaram na minha base firme e forte aqui, tá? Em breve eu irei de caixas.
Não, aqui agora é questão de segundos, porque a Amanda tá meio com a base debilitada. Como assim debilitada, velho? Minha base tá cheia aqui. Tranquilo. Cheia de quem? De gente não tem não. Tem 3 caras aqui, ó. Tem 25. Mas debilitada como se ela tá cheia de... Então, mas tem muita torre, tá ligado? Mais não um tem... vídeo de narração do Guerrinha, né? Nossa senhora, episódio 25. Torre não enche barriga, não. É, torre não dá dinheiro. Acho que zerou o dinheiro todo mundo, mas a tropa lá tá chegando. É que eu tô tendo que atacar 2, né? E eu não tenho dinheiro. É, mano. Tá isso mesmo, hein? Léo, eu entendo a sua dor, mano. Deixa eu fazer uma proposta. E se ao invés de tu atacar 2, tu atacar só a Amanda? Olha então, aí! A que chegou aí na tua base foi a que tava na base do João. Na base do João, né? A base do João sempre é bagunça. Eu soltei 32 tropas. Quanto, Léo? 32. Tô anotando aqui. Ô, Léo, para de jogar aqui, cara. Ele foi tossir, mano. Olha. Eita, Léo, pera aí. Vai devagar também, Léo. Que é isso? Nossa senhora. Ô, Léo, sabe o esquema do cavaleiro pede pro guerreiro que do guerreiro pede pro arqueiro? Não, mano. Eu olho assim pro arquinho ali, a distância. Ah, pá, cavaleiro, eu jogo tudo. Lança. Faz ao vivo um cálculo. Eu achar bonitinho. Arquinho tá ali, pá. Faz ao vivo voltou 100%. O bacaleiro. Ah, mano, tá ali. Alvinho tá juntando uma grana, que eu percebi aqui nos meus... Não, bobeira. Na contabilidade aqui, Alvinho deve estar com uma graninha legal. Bobeira. Alvinho, de 0 a 10, de quanto de grana tem aí? De quê? De 0 a 1 milhão. Tá quanto aí? De 0 a 1 milhão? Eu acho que isso aqui seria, tipo... Pô, mais ou menos uns 3. Não é muita coisa, não. Não, 3. Ah, 3, número 3, já tá. O número 3, número 3. A Amanda tá apenas 9 caras ali. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Léo, se tu mandar do lado errado, dá ruim, tá? 24, 25, 26, 27, 28, 29. Ele soltando tudo em mim. Não, tudo não. E a Amanda também. Agora eu vou soltar na Amanda. É verdade, a Amanda foi se defender ali, a Amanda tem um ponto dela. Mas aí tem uma parada que pode acontecer. Ah não, Alvin mandou de dois lados, beleza. Alvin calculou, mandou de dois lados. Tem que dar um jeito legal aí, Léo. Parabéns aí, boa sorte. Chegou uma galera massa aqui na base. Marchem! Não, Léo foi menino bom. É, bom não foi muito bom não. Foi muito bom, na verdade foi muito bom. Começou a briga ali, ó. Já começou a briga. Nem começou a pegar dinheiro, ó. Nem começou a dropar dinheiro. Tá a cara empurrando nem o outro. Nem dá pra pegar dinheiro dos outros. Mentiu. É. Mentira. É, ele queria testar a índole. Ele queria testar. Não. Vocês estão treinando pro final, quando morrer alguém, entendeu? Quem foi que falhou aí? Ô, Léo. Então eu mandei pro lado errado. É, eu tava pensando nisso aí também. Tá conseguindo jogar aí, Léo? Esse lado aí, não dá pra jogar? Tem que ir na base da... Nossa, Léo, não olha pra esse lado aqui, Léo. Aqui acabou, pô, olha lá, ó. A Amanda travou do lado. Alvin jogou uma galera aqui, hein? Não, são só 9, 9 e 9. E marré, né, mano? Nossa senhora, é muita gente. É isso. Nossa, ali entrou, nossa. O Ololô, vocês não usam muito não de roubar a tropa do amiguinho? Então, Ah, não muito, tá ligado? Ixa. Peraí, Alvin ficou invisível? Talvez. Invisível, mas não... Ah, tu consegue ver Alvin? Eu consigo ver Alvin transparente, que legal. Então esse invisível serve pra deixar você mesmo. É, meu mano. Eu pensava que esse invisível era pra deixar as tropas invisíveis. Não. Essa informação. Então eu acho que Léo vai ser engolido agora. Léo não, agora foi. Amanda, quantidade de tropa que sair da base... Meu irmão, vai ser loucura isso aqui. Isso aqui vai ser legal! Vai confundir qual lado aqui, hein? Aqui é aquele negócio, vai ser o lado, né? Quem manda o lado certo ganha, não? A Amanda quebrou o quê do teclado? Mais ou menos. Tá quebrando o teclado, velho. Tropas liberadas. Calma aí, Summoner Rift. Não, eles estão indo ali na calma, eles estão indo ali bem tranquilinhos. E aí, bem numa boa, assim, tá ligado? Não, perdeu não. Eles vão aí na tranquilidade, numa serenidade legal. Nossa senhora. Olha aí, ó, vamos ver a escalação do time do... Vamos ver a escalação do time do Alvinho. Ó, tem o Fezes, tem o Neblina, tem o Boa Noite, tem o Javali, tem o Boa Noite. Tem uma galera, hein?
Tem o Gotenks na fusão errada. Tem... só os caras bons. Tem o Sniper. Olha lá ele chegando ali, ó. Cabo USB junto com o Pedro Olho de Vidro. Olha aqui, ó. Carimbo Miguel batendo no castelo. Carimbo Miguel. Se pá, tem que botar nome nas tropas pra ganhar isso aqui, hein, galera. É, aqui não deu não, né? É, amigo, espero que tenham gostado do vídeo. Deixa o seu like aí embaixo pro canal. Parabéns, meu vinho. Parabéns, viu? Todo mundo anotando seu endereço like pra pegar no depois. Vídeo. Valeu, vinho, até mais. Fui.